Esse trecho, cara, não é nada segura. É obrigado a empurrar a bike, porque além de ser uma curva, ó, ela já tem coisa de batida. Estamos subindo uma serra gigantesca. Eu já percorri aquilo tudo, deu os caminhões vindo pra cá. E agora um na frente. Aqui não tem jeito, é perigoso. Ai, droga. E caímos. Tudo bem, tá ótimo. Começou a chover. Daquele jeito. Falei os ventos dos atrapalha. Faço a mínima ideia de quanto tempo falta para chegar na próxima cidade. Ai, caramba. Mas vamos sair daqui antes que a situação piore. Agora é 4 horas, eu tá perto. Ah, chuva. Caramba. A bicicleta eu consegui levantar. Já passei por tanta coisa que eu nem me abalo mais. Vamos continuar empurrando. Cara, essa estrada tá uma porcaria. A chance de furar o pneu é gigantesca. Não tem condições.